Já estou caminhando aqui com o Bruno. Dá um oi aí, amor. Amor? Tá com fone de ouvido. Caminhando aqui, gente, ó. É um lugar bem verde, assim, você não vê quase ninguém. Pouquíssimas pessoas caminhando, então a gente não tem contato aqui com as pessoas, não, né? E a gente tá de máscara, tá? Ele tá de máscara, eu tô também. Só pra gente dar uma saída mesmo de casa, porque a gente, a academia tá tudo fechada, né? Então, gente, a gente tem ali que fazer o que pode, né? Pra tá fazendo exercício. Tô fazendo em casa também, como eu falei pra vocês, só que eu não vou fazer em casa, porque tô fazendo a caminhada, né? Fazer meia hora de caminhada. Eu faço em casa também meia hora de exercício. Eu falei pra vocês, todos os dias. E ontem, gente, eu fiz um jejum de 18 horas pra hoje, né? De ontem pra hoje. Fechei minha janela ontem e abri hoje, né? Vou até pôr a fotinha aí pra vocês verem. Pus também lá no meu Instagram. Tem muita gente que me segue lá, tá vendo? Deixa eu falar pra vocês a respeito do jejum de 18 horas. Bom, aproveitando aqui que a gente tá andando aqui, não tem ninguém, né? Gente, o jejum de 18 horas é muito bom. Você pode estar abrindo sua janela no outro dia e ter duas alimentação ou três alimentação. Você pode se alimentar durante duas vezes, três vezes. Você vai ficar super satisfeita, mas com coisas saudáveis, tá? Coisas boas aí pra você estar comendo, tá certo? E você fica bem satisfeita, você consegue sim tá perdendo peso, você consegue sim tá mantendo o seu foco aí. Eu sei que não é fácil pra muita gente, não é fácil, né? Mas a gente consegue, gente, o sol tá quente, ó. Mas mesmo assim, vamos lá, né, gente? A gente consegue tá mantendo o nosso peso, né? O importante é você não engordar. O importante é você sair do efeito platô, se você tiver no efeito platô. Você sair do efeito platô. Então, o que importa é isso, né? Se alimentar bem, seguir bem direito aí o seu foco, tá bom? Não desistir, fazer algum exercício. Se você não tem condição de ir para academia, eu sei que tá fechado também as academias. Você pode estar fazendo exercício em casa. Tem vários vídeos aí no YouTube super legal de aeróbico, de perna, de bumbum, completo treino, entendeu? Então, tem vários exercícios que você pode estar fazendo aí no YouTube, né? E sempre fazer exercício diferente, gente. Tem dia que você faz um exercício de perna, outro dia você faz exercício de bumbum, outro dia você faz exercício de braço, outro dia você faz exercício de cardio. Então, todo dia você tem que estar variando o exercício, fazendo exercício diferente. Pra não estar fazendo o mesmo exercício e acabar nem fazendo mais efeito pra você, né? Então, gente, é assim. Vocês sabem que eu sou casada, eu tenho dois filhos, eu tenho uma casa pra cuidar, tenho família pra cuidar. Meu tempo é muito pouco mesmo. Agora eu tô com dois canais, três Instagram. Então, eu tenho muito pouco tempo aí, mas eu faço de tudo pra cuidar, pra poder tá mantendo aí o meu jejum, mantendo aí uma alimentação boa pra mim e pra minha família, né? Bruno Enzo hoje fez quase 18 horas de jejum também. Eu disse pra ele, filho, não faz jejum não, filho. Pra ti não, não sei o quê. Perdeu muito rápido peso, né, fazendo jejum. Mas ele quis fazer o jejum. E ele fez hoje comigo. Muito focado, meu filho, graças a Deus, né? Então, gente, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado, tá? Eu também queria falar a respeito de vocês, pra vocês, a respeito do chá de cena, tá? Gente, o chá de cena, às vezes, se a gente tomar errado, ele não faz mais efeito, tá? O chá de cena que faz efeito mesmo, ele, antes de você ir dormir, você faz uma xícara de chá de cena pra você, assim, de 5 dedos.
5 dedinhos assim na xícara, bem forte, tá? Assim, um chá bem forte, você faz e coloca a folhinha, coloca água quente e tudo. Faz aquele chá bem forte e você toma pra você dormir. Gente, um espetáculo, você passa a noite todinha bem, graças a Deus, fazendo efeito lá no seu estômago. Quando é bem cedo, você vai direto pro banheiro, gente. É muito bom. Depois você vai ver sua barriguinha lá tratada, maravilhosa. E todas as impurezas, todas as porcarias pra fora, né? Então, super indico um chá de cena assim pra você. Tome algum chá pra poder lhe ajudar na perca de peso. O chá de cena é muito bom pra estar limpando o seu organismo. Limpando aí seu intestino, que diga. Né? Tirando toda aquela porcaria, toda aquela impureza de dentro do nosso, da nossa barriga aí, né, gente? Toda imundícia que a gente compra durante o dia, né? Nem todo mundo, né, gente? Mas é muito bom mesmo. Então, tá aí a dica pra vocês sobre o chá de cena. Se quiser ficar por dentro aí de mais coisas, vocês vão lá no meu Instagram, @ivanidelimaloura. Não se esquece de se inscrever no canal da Bruna Ive, tá? Bruna Ive, canal dela muito bom, graças a Deus. O Instagram dela é @1108ive, tá bom? E meu Instagram é @ivanidelimaloura. Então vai lá, se inscreve aí pra me ajudar aí em divulgação do meu canal. Beijão pra vocês. Compartilha com aquela sua amiga que quer perder peso. Quer uma força aí pro emagrecimento dela. Eu preciso dar pro cliente que compra. Que quer uma ajuda, entendeu? Pro emagrecimento dela. Porque eu sei que não é fácil. Quanto mais a gente quer ajuda das pessoas, melhor é, né? Porque tem gente que não gosta de ajudar. Tem gente que não gosta de compartilhar. E eu compartilho, gente, porque eu, acima do peso, não me sinto bem. E eu creio que tem muitas mulheres, que nem eu, que não se sente bem também acima do peso. Então, é muito ruim a gente estar acima do peso. Muito triste. Então, o que eu não quero pra mim, eu não quero pra outras mulheres, né? Porque tem mulheres que vivem acima do peso, que gostam do seu peso, né? Mas eu, particularmente, não gosto. Não me sinto bem. Por isso que eu procuro ajudar as meninas aí. E ajudar como? Ajudar com o meio de vida que cabe no nosso bolso. Não sou uma pessoa que tem uma condição financeira para estar fazendo estética, para estar comprando dieta cara, para estar comprando coisas caras, para estar gastando dinheiro, né? Então, eu tento mostrar para vocês que a gente simples, a gente consegue sim, tendo ter um corpo legal, a gente consegue se emagrecer com o que a gente tem, né? Então, beijão pra vocês. Tchau.